O pecado mentiu para você. O pecado enganou o seu coração. O que adianta viver aqui, sabendo que aqui um dia vai passar? E para onde vai a sua alma? Dentro do seu corpo existe uma alma. E para onde vai a sua alma após a morte? Porque a morte vem para todos. Só que existe uma diferença. Aquele que morre em obediência a Deus, a Bíblia diz que Deus enxugará de seus olhos toda lágrima. Não haverá mais morte, nem pranto, nem dor, porque eis que tudo Ele fez novo. E aquele que morrer no pecado, adorando imagem de escultura, adorando boneco de gesso, de barro, a Bíblia diz que ele perecerá para toda a eternidade. No livro de Êxodo, capítulo 20, versículo 4, está escrito: não terás outros deuses diante de mim. Por isso que muitos estão enganados. É por isso que tem um monte de pessoas em depressão, com a vida destruída. Por quê? Porque o vazio que está dentro dela, ela quer preencher com os prazeres desse mundo. O vazio que está dentro dele, ele quer vir preencher com os prazeres desse mundo. No mundo existem milhares de pessoas, e a cada dia que passa, morre alguém, e esse alguém se encontrou com a eternidade. Nós sabemos que os últimos dias, como diz a Bíblia, seriam tempos trabalhosos, tempos difíceis, onde os homens com um coração duro, mais do que uma pedra, uma rocha, não aceitaria a negar a si mesmo. O evangelho não é para você ficar rico, para te enriquecer. O evangelho não é para levantar o seu ego. O evangelho é para você ser uma nova pessoa, ter o arrependimento, se arrepender dos seus pecados. O evangelho, ele veio para transformar o ser humano que estava nas drogas, no tráfico de drogas, aquele que estava na prostituição, dos prazeres do mundo, ser uma nova criatura diante de Deus. O mais interessante é que as pessoas, elas dizem que conhecem a Deus, mas negam com as suas obras. Não adianta você falar: eu conheço a Deus, eu sirvo a Deus, se você não largou a cerveja ainda, se você não largou as drogas, se você não largou as palavras torpes, se você não saiu do adultério, da prostituição nesse mundo. Não adianta ir para a igreja e não mudar de vida, porque o evangelho veio para transformar, aleluia, a vida do mais vil pecador. E hoje você está tendo a oportunidade de se arrepender dos seus pecados, de se arrepender das suas práticas, de se arrepender do seu pecado, da sua imoralidade, das mentiras, das palavras tortas, das más práticas. Jesus é quem liberta, Jesus é quem transforma, Jesus é quem salva. Para onde vai a sua alma? A Bíblia diz em Romanos, capítulo 8, versículo 8: portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Aqueles que estão na carne, eles não podem agradar a Deus, porque aquele que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. E aquele que perder a sua vida por amor a mim, diz a Bíblia, a salvará. Aquele que perder a sua vida,
O que é perder a vida por Jesus? É você deixar de viver para você e viver para Jesus. Viver para Deus é você deixar de viver para si e viver para o Senhor. Aqueles que negarem a sua vida aqui, eles alcançarão a misericórdia de Deus. Eles alcançarão a graça de Deus. Mas aqueles que negarem a salvação a Jesus, ai deles no dia do juízo final. A Bíblia diz que Deus é um juiz justo. Salmos capítulo 7, versículo 11. Um Deus que se ira todos os dias. Você sabe por que Deus está irado com a terra? Você sabe por que Deus está irado com esse mundo? Porque a Bíblia diz que você amou mais o mundo do que a Deus. Amantes do mundo, amantes dos prazeres desse mundo, se arrependam dos seus pecados, se arrependa das suas iniquidades enquanto é tempo. Quando ouvires a voz do Senhor teu Deus, não endureçais os seus corações. Olha quantas pessoas partiram dessa vida e elas se encontraram com a eternidade. Ei, para onde vai a sua alma? Para onde vai a tua alma quando você partir dessa terra? Ah, eu vou para o céu, adorando Aparecida, adorando Maria. A Bíblia diz que há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo. Aleluia. Aquele que morreu na cruz, aquele que foi crucificado pelos homens. Você sabe o que fizeram com Jesus? Cuspiram em Jesus, crucificaram Jesus, xingaram Jesus. Sabe por quê? Porque Jesus falou a verdade. A verdade incomoda as trevas. A verdade incomoda esse mundo. Se pregamos a verdade, é porque nós amamos a sua alma. Se pregamos a verdade, é porque estamos mostrando dentro da Bíblia a salvação para a sua vida. Infelizmente muitos não gostam de ouvir a verdade. Prefere a mentira. Prefere ficar enganado. Prefere esse mundo. Prefere viver uma mentira do que entender que Jesus é a verdade. A verdade, diz a Bíblia, em João 8:32, conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará.